sexta-feira, nós organizamos uma operação, a Operação Terceiro Planalto, juntamente com as equipes aí do Serviço Reservado da Polícia Militar, do 16º Batalhão, as equipes da RPA, o auxílio dos novos soldados aí que foram formados aí, dia 9 de setembro, e mais umas equipes da 1ª Companhia, Oficial CPU. Então, essa operação se resumiu nessa sexta-feira. Foi dado início às 5 horas da manhã e se resumiu em cumprimento de mandado judicial, né, mandado de busca e apreensão. Demos cumprimento a vários mandados, 6 mandados, e encontramos aí uma certa quantidade de droga, de maconha principalmente, e diversos materiais aí de procedência duvidosa, né, devido às denúncias aí desse mandado. Então, apreendemos aí televisores, equipamentos de som, computadores, né,